Olá, meus amigos, minhas amiguinhas, estou aqui de volta. Não cheguei na viagem, no final da viagem ainda, porque causou um probleminha aí, né? Mas tô quase lá, de pouco a pouco vou chegando, devagarzinho vou chegando aí. Falta pouco. Foi porque deu um probleminha aí, então devagar a gente chega. Relatar sobre um amigo, Alessandro. Cadê o Alessandro que tem o jogo do caminhão? Não joga, não gosta de viajar nos caminhões dele, né? Agora tem mais um amiguinho também, Anderson. Também gosta aí, tem o caminhão dele também. Tão bom se eles pudessem abrir um canal aí pra eles aí, pra gente deixar sempre um likezinho lá, né? Um joinha lá pra eles também. Porque se eu tô aqui hoje nesse jogo aí, agradeço aí o Alessandro que me ajudou aí colocar esse joguinho aí pra mim abrir um canal no YouTube aí. Tá bom, pessoal? Então eles também tem, os dois tem o joguinho também. Eu não sei se eles ficam com vergonha, mas eles dirigem bem também, muito bem. Mas eles vão perder as vergonhas deles aí e vai encarar a realidade. Tá bom, meus amiguinhos? Preciso fazer isso aí, Alessandro. Você e é o Anderson. Tá bom? Dá uma paradinha por aqui, porque não pode passar correndo, né? Então vamos lá, vamos em frente, porque demorar é pior. Tá muito demorado essa viagem minha. Era pra ter chegado lá, mas com esse problema aí que teve no motor, não deu pra me chegar cedo, mas vou chegar, vamos lá. Aí mostrando um lugar bonito aí pra vocês aí. E lembrar vocês aí, né, que o Alessandro, ele tem um joguinho aí, o Anderson tem um joguinho também, eles jogam muito bem, dirigem muito, e ele que me ajudou a colocar esse canal aí, o Alessandro. Eles têm vergonha, eu acho, fica com vergonha, mas tem que perder a vergonha, né? É isso aí, Alessandro. Você e o Anderson tem que perder as vergonhas aí e começar a fazer os vídeos, rapaz. Grava os vídeos aí, rapaz. Esse cara tá me seguindo. Ele tá me seguindo por quê? O cara tá me seguindo, nem passa em nada, tão doideira. Aí que fila de carro vai na frente. Meu Deus.
pensando em descarregar cedo, mas que esse trânsito aí tá bravo. Aí, meus amigos, pedir a vocês aí, né, por favor, se, a hora que vocês passarem lá pelo canal, né, por favor, deixa lá um joinha lá pra mim, pelo menos ajuda o amigo aí, tá bom, meus amigos? É isso aí, sempre deixa um likezinho lá pra ajudar no canal, por favor, aí. E deixando, lembrando vocês também, para deixar lá também acho que é a descrição, né? E então vocês vão escrevendo e quando tiver com um tempinho eu vou ler e falar o nome de cada um de vocês aí. E agradecer cada um também, né, de vocês. Tá bom, gente? É isso aí. E vamos que vamos. A viagem é boa. É cansativo, mas é boa. Só espero que não dá problema mais nenhum. Porque tem essa 35 toneladas aí para descarregar de arroz aí. É isso aí. Aí, Alessandro, a pista aí tá boa pra você e o Anderson. Aí, pista bonita aí. Enfrenta aí alguma coisa aí, caramba. Aí, ó. Pensando o que é passar em pista livre? Não é não, meu camarada. A gente às vezes para um pouco para descansar, mas o negócio é meio cansativo aí. E vamos que vamos no costelinha. Sobre a boleia do costelinha. Costelinha às vezes quebra um pouco aí, mas é bonzinho de estrada também. A hora que eu for lá pra região sul, eu quero ver o que esse costelinha vai fazer. Mas se estiver sozinho, não estava andando aí a 35, a 38, 37, tá vendo? Eu tava aí mais ou menos a 60, 60 aí, 70, até 80. Mas não posso correr muito por causa tá pesado e. E essa fila aí de carro não deixa a gente também transpassar assim. E é perigoso tentar transpassar, pode acontecer alguma coisa errada se o caminhão atravessar, né? Então, melhor andar devagar mesmo aí.
Dá vontade de jogar do lado deles aí e passar, mas. Aí mais um posto de combustível aí, ó. Na passada aí dá pra ver. Tranquilo aí. Tá bom, meus amigos? É isso aí. E vamos que vamos. Tem que ter um pouco de paciência mesmo, né? Não adianta. Acho que dá vontade de passar eles, dá. Levar uma Scania carregada de madeira lá na frente. Você me viu quantos carros que tem? Tem um, dois, três, quatro carro pequeno. Eu acho que eu vou tentar passar aí porque. Não tá dando certo andar muito devagar não, que eu tenho que fazer essa entrega ainda hoje, mas deve um caminhão lá ainda. Agora que a gente tenta passar eles aí, ainda vem caminhão de frente. É complicado. Eu vou passar eles agora, que depois dessa curva eu vou passar eles, que não tem jeito não. Apesar que a cidade também já tá chegando, não vou passar mais não. A cidade tá chegando também. Acredito que seja a cidade que eu vou descarregar. É Campo Grande, cheguei, parece. Eu cheguei na cidade de Campo Grande, pessoal. Até que enfim. Campo Grande mesmo aí. Deus do céu, é muito longe, gente. Eu sempre faço, pessoal, umas viagens aqui para Campo Grande aqui. Aí depois de Campo Grande tem um lugar ali para dentro ali que é
Este é Campo Grande, isso aí. É muito bonito lá o negócio, lá é muito bonito. É muito bem caprichado aí. Eu sempre faço aí umas viagens pra cá. Até que aqui pra dentro aqui, graças a Deus, não tem trânsito não. Tem aquele. Aqueles negócios que esse carro fica enchendo o saco da gente. Agora que passou um carrinho aí. Agora que eu vim ver. Mas sempre tem um pra encher o saco. Mas a cidade, né? É essa mesmo. Deve ser por aqui. É aqui sim. O que eu gostei do caminhãozinho aí pra estrada aí, é bonzinho ele, mas só que quebrou, né? Encostar aí para descarregar esse arroz que já tá. Esse arroz já tá querendo ficar cozido aí dentro desse baú. Pronto, até que enfim descarreguei. Graças a Deus. Valeu, pessoal. Valeu pela companhia aí, né? Então, lembrando vocês, valeu. Obrigadão aí pela companhia. E valeu mesmo. E obrigado aí, deixando aquele likezinho lá pra mim. Valeu, tá? Valeu mesmo aí. Boa noite a todos. Ficam com Deus. Até outro.
Então, bom dia aí, pessoal. Saindo aqui de Campo Grande, né? Destino aí a Fazenda Alvorada.